aí, meu povo, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia e bom dia! Tudo bem com vocês? Como estão as coisas por aí? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Espero que por aí também esteja. Simbora, né, para mais um dia de luta, para mais um vídeo aqui no canal. Sejam todos muito bem-vindos, fiquem à vontade para interagir. Pra deixar aquele like topado aí que é muito importante, tá? Se inscreva no canal se você ainda não for inscrito, ative o sininho de notificações e aqui embaixo deixa aquele comentáriozão top, interagindo com o nosso conteúdo, para que a gente possa crescer cada vez mais, certo? Gente, tô iniciando esse vlog aqui pra vocês. Hoje é quinta-feira, tá? Agora são 6h14 da manhã. E aí já comecei dando uma geralzinha na casa, vim aqui pra fora, molhei as plantinhas, né? Organizei tudo aí, como vocês estão vendo. E aí, gente, como ontem não deu tempo de dar uma organizada na horta, agora eu vou lá na horta e aí eu vou tentar dar uma organizadinha, fazer uma cobertura de solo. Mas enfim, é isso. Um ótimo dia para todo mundo, né? Que tenhamos um dia abençoado, produtivo, cheio de paz. E bora trabalhar, porque nós nasceu foi bonito, não foi rico, né, minha gente? Então, simbora. And I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. Deixa eu explicar pra vocês o que que eu tô fazendo aqui, gente, ó. Primeiro, eu amarrei todos os pés de tomate na tela, tá? Assim, quando eles for crescendo, eles não vão ficar mais arrastando no chão. Eles vão crescer e se apoiando aqui nessa tela, que ela é bem alta. E aí, eu peguei a enxada, cavei, tá? Como se fosse uma valeta bem próximo dos pés de tomate. E vocês sabem que aqui é intercalado, né? Tem berinjela, tomate, ervilha. E aí, gente, eu cavei. Agora eu vou colocar esterco de galinha, tá? E depois eu vou finalizar fazendo a cobertura de solo. Que aí, quando eu for fazer, eu vou explicar pra vocês o que é e quais são os benefícios, tá bom? Eu vou estar colocando aí o esterco de galinha, né? Como eu falei pra vocês. E, gente, no mínimo tem que deixar curtindo aí por volta de um mês, tá? Às vezes, se colocar o esterco fresco, pode prejudicar a planta, tá bom? Então, sempre deixa o esterco lá descansar um pouco, para depois utilizar aí na horta ou em qualquer outra planta, tá bom? Eu já fiz a adubação desse solo aqui, né? Como vocês sabem, era um solo já bem adubado. E aí, depois eu potencializei mais um pouco, né? Com casca de ovo, com esterco bovino. E agora eu vou complementar com o esterco de galinha, tá certo? E aí, eu vou despejar ali naquela valeta que eu cavei, tá? Mas eu não vou colocar muito, eu vou colocar só um pouco e aí depois é que eu vou vir fazer a cobertura de solo. O material que eu vou utilizar para fazer a cobertura de solo é esse aqui, gente. Aqui são restos de caule de bananeira, folha de bananeira também, tá? Já está em estado de decomposição, ó. E aqui tem outros tipos de folhagem também, tá vendo? Ó, esse daqui, por exemplo, que é o coração da bananeira. E, gente, para fazer a cobertura de solo, vocês podem utilizar qualquer coisa que seja orgânica, tá? Que ela vai se decompor com o tempo.
Por exemplo, cascas de árvores, de verduras, de frutas, folhagens, tá? Vários tipos de folhagem, que conforme isso aqui vai se decompondo, a planta vai absorvendo todos os nutrientes, né? Sem contar que a camada que a gente faz sobre a terra protege, tá? E mantém mais a umidade, né? Quando o sol bate aqui em cima, não reflete diretamente na terra. Isso faz com que a terra mantenha mais a umidade, já que quando tem aquele calor aqui embaixo, né? Vamos supor que a minha mão é a terra, acaba criando um certo vapor aqui. Então mantém muito mais a umidade. E também no período de muita chuva, por exemplo, eu não fiz, porque como aqui choveu muito, acabava acumulando muita água, tá? Mas se for uma chuvinha fininha, alguma coisa assim do tipo, é muito ideal, porque assim evita erosão no solo, certo? Então agora eu vou fazer isso, vou cobrir toda aquela valeta que eu fiz. E aí, por último, é só regar. Aí, gente, esse processo aqui, ó, eu vou repetir ele em praticamente todos os canteiros, tá? Que eu quero fazer a cobertura de solo da horta toda. E aí é só você ir arrumando assim, ó, cobrir bem aqui o pé da planta, né? E pode utilizar também resto de coisa de serraria, resto de silagem também. Inclusive, quando eu for no curral agora, eu vou trazer um saco de resto de silagem para eu colocar nos canteiros dos alfaces, porque é menorzinho, né? Melhor de arrumar. É basicamente isso. Ó, como fica coberto o solo, tá vendo? Olha isso, gente, que lindeza, né? Ó, a flor da berinjela é muito bonitinha, mas olha isso. Tô só babando. Olha, coisa mais perfeita, gente. Então é basicamente isso, tá? Eu fiz a cobertura aqui de solo, ó, como vocês viram, né? Aí o solo tá bem coberto. Agora eu vou vir regando. E depois, até mesmo, gente, quando a gente vai podando algumas coisas, né, da própria horta, é só ir colocando aqui, tá? E aí vai fazendo aí uma matéria orgânica muito boa, né? E a planta depois vai absorvendo tudo isso e o desenvolvimento fica melhor ainda. Então agora eu vou finalizar aqui regando, né? Vou pegar ali o regador para molhar aqui, para manter mais a umidade que eu cavei e a terra tá molhada, entendeu? Mas eu vou jogar mais uma alguinha, né? Ó. Coisa mais perfeita. Olha isso. Como dizem, quem planta colhe, né? Tá aí, gente. Ó. Aqui mais e tá bem florida também, tá vendo? Então a produção vai ser boa. E é basicamente isso, gente. Como vocês viram, né? Eu cheguei um pouquinho de terra nos pés, aí abri a valeta, coloquei adubo, né? No caso, eu coloquei esterco de galinha, mas pode ser qualquer outro esterco. E aí, gente, eu coloquei a cobertura de solo, né? E para finalizar, eu reguei aqui com o regador, porque a terra ainda tá molhada, então eu só coloquei um pouquinho de água em cima, né? Só pra conservar mesmo a moiança, tá certo? E agora eu vou dar uma pausazinha, né? Vou fazer o café da manhã, porque já é 7 horas. E é isso. Aí vocês assistem no vídeo, né? Parece que é tudo bem rapidinho, mas para fazer mesmo demora um pouquinho. E aí depois eu vou repetir esse mesmo processo nos outros canteiros, tá? Assim eu vou fazer com os pimentões, com os alfaces, as couves, tudinho. E é isso, meu povo. Agora vamos cuidar, né? Vou entrar ali, fazer o café para repor as energias, porque é luta, mas no final dá certo. E na roça é assim, viu, meu povo? Eu vou preparar o café da manhã, né? Aí é só vir aqui no ninho, ó.
Tá repleto de ovo fresquinho, tá? E nada mais, nada menos, aqui também tem maracujá, ó. Inclusive, esse daqui já tá maduro. E assim, meu povo, todo canto tem uma coisinha para colher, né? Ó, que grandeza! E começando o dia com colheita, né, meu povo? Ó, agora vamos lá preparar, né? Acabamos de tomar café, né? Como vocês viram aí, o esposo foi lá na cidade, gente. E aí aproveitei para pedir a ele para pegar os recebidos que tem lá para mim, tá? E aí quando chegar, eu mostro para vocês. E agora eu vou voltar lá para a horta para dar outra organizada lá nos couves e tal. E vou deixar o celular carregando, gente, porque tá descarregado, tá? Mas depois eu vou voltar, vou pegar o celular e vou gravar um pouquinho lá para vocês também, tá bom? Então é isso, até daqui a pouco. E aí, gente, eu vim, fiz o raleio, tá, dos couves. E aí peguei as folhas que estavam feias, amarelas, e coloquei sobre o solo, tá, para tá fazendo uma camada protetora, né? Mas eu vou fazer uma cobertura de solo mais caprichada aqui, tá, porque tá precisando. Só que aí hoje eu fiz o raleio para ficar mais vago, né, e eles se desenvolverem melhor, tá? Tá bem bonito, graças a Deus, ó. Nada do que cuidado, né, meu povo? E uma seguidora me perguntou por que que eu não coloco as folhas do couve para as galinhas. Algumas eu jogo do outro lado da tela, tá? Só que hoje eu aproveitei para colocar aqui embaixo, porque essas folhas vão se decompor e aí os pés de couve vão aproveitar e pegar todos esses nutrientes. Porque no momento tem bastante verde para as galinhas comerem, tá? Só que quando eu prender elas, que o mato secar totalmente, aí sim é que a alimentação dela vai ser milho. E aí eu vou todos os dias tirar algumas folhas de couve, dar algumas verduras aqui e colocar para elas. E assim vamos aproveitando, né? Se tem o mato verde, deixa elas comerem. Depois, quando não tiver mais, aí sim elas vão comer as folhas das verduras, né? Dos legumes que tem aqui. Então é isso, gente. Eu vim, fiz o raleio, né? Tirei as folhas feias e tal.
Molhei um pouquinho também para manter aí a umidade, né? Porque como vocês viram, de manhã amanheceu aquele tempão de chuva, parecia que ia chover, né? Mas agora o solzinho já saiu daquele jeito, viu? Mas quando for segunda ou terça, ou mais tardar, eu vou estar colocando aqui o sombrite para proteger, né? Porque realmente, minha gente, agora é oficial, viu? Parece que o verão começou de fato. Mas enfim, é isso. Agora são 9h30 da manhã. Aí eu vou deixar a horta aqui um pouquinho, tá, gente? E no finzinho da tarde eu venho aqui de novo. E claro, vou trazer vocês também, né? Mas agora vamos entrar para dentro de casa, porque eu vou debulhar a fava para colocar no fogo, né? Pra gente almoçar. Então é isso, minha gente. Vamos, porque o que não falta nessa casa é serviço para fazer, viu? Tô aqui debulhando a fava, gente. E olha só como é, tá vendo? Como eu falei pra vocês. E tem 3 grãos. A mais comum é 3 grãos, tá? É máximo 4. Mas o restante é tudo 2, 3, 2, 3. E aí, eles são mais ou menos desse tamanho, ó. Tá vendo? Quando tá bem desenvolvido, cresce bastante. Fica um caroço bem grande, ó. E é assim. Aí agora eu vou debulhar, lavar direitinho, né? E colocar pra cozinhar. Já coloquei a fava aqui para cozinhar, tá, gente? Não vou colocar na pressão porque cozinha rápido. E a fava, ela é uma leguminosa, tá? Muito rica em diversos nutrientes, faz muito bem para a saúde. Eu particularmente adoro, acho muito gostosa. Tem pessoas que não gostam, né? Dizem que amarga, tá? Só que assim, tem vários tipos de fava. Essa daqui é a fava branca. E ela não amarga, tá? Pelo menos eu acho que não amarga. Eu gosto bastante dessa daqui. E tem outras, né, diferentes. Tem umas que são rajadinhas, sabe? É igual feijão, tem de vários tipos. E é isso, né? Vou esperar essa fava cozinhar. Enquanto isso, já coloquei a água do arroz ali pra ferver, ó. Daqui a pouco eu vou preparar o arroz. Agora eu vou preparar aqui o arroz. Vou colocar um pouquinho de óleo. Já deixei a panela esquentando, né, para ficar mais fácil e mais rápido. Vou pegar aqui uma concha. Agora eu vou colocar o alho. Eu amo arroz refogado com alho. Para mim é o melhor arroz que tem. Aí, gente, agora eu vou colocar o arroz, né? O meu arroz vocês já sabem como é, né? Então, eu mostro aqui porque vocês gostam de ver. Mas é todo dia praticamente a mesma coisa. Coloco alho, refogo, aí coloco arroz, refogo também, coloco um pouco de sal. E aí agora eu vou colocar a água quente. Aí eu mexo um pouquinho aqui e coloco a tampa, né, entreaberta. Eu nunca tampo completamente, tá? E aí agora é só esperar esse arroz secar. A fava já tá ali fervendo, ó. Daqui a pouco eu mostro pra vocês como é que ela tá. Porque aí eu vou cortar os temperinhos, né, pra temperar. Minha gente, o esposo acabou de chegar, tá? Aí vocês vão ouvir um sonzinho de fundo, né? Mas acho que não vai atrapalhar aqui, não. Eu coloquei aqui alho, cebola para refogar, tá? E agora eu vou colocar couve, que eu vou fazer couve refogada. Eu vou colocar aqui, vou refogar e vou preparar também o tempero para temperar nossa fava que já está cozinhada. Olha só como é que tá, gente. Tá bem macia, tá? Aí eu vou terminar de refogar ali a couve e depois eu venho temperar aqui. Agora eu tô aqui preparando o tempero, né, pra temperar nossa fava. E aqui, gente, eu coloquei cebola roxa, alho, pimentão, pimenta doce. E coloquei também tempero para feijão, tá? Espero
Esperei refogar um pouquinho. Aí agora eu vou fazer aquele truque, né? De colocar um pouco do caldo e alguns grãos, né? Da fava aqui. Amassar um pouquinho pra deixar o caldo mais grosso, tá? E ainda vou consertar o sal, que eu não coloquei sal aqui. Olha só como fica, gente. Eu amassei alguns grãos aqui da fava, né? Aí esse caldo aqui tá bem encorpado, tá vendo? E vou levar ele agora lá pra dentro daquela outra panela lá. Coloquei aquela mistura aqui na panela, né? Com os temperos. Coloquei cebolinha também, ó. E agora eu vou só misturar aqui e esperar essa fava ferver pra as que tava aqui tomar todo o sabor desses temperos, tá, gente? Mas fica assim, ó. Olha isso. Que lindeza, que top que tá, minha gente, ó. Pronto. É basicamente isso, eu vou só esperar ferver mesmo. Enquanto isso, eu vou preparar a mistura de hoje. O esposo passou lá no supermercado e trouxe uma bandejinha dessa... Como é que fala? Coxinha da asa, né? E aí, gente, eu lavei ela, tá? Com água e limão. E temperei com temperos secos normais, sal... E aí deixei ela marinando um pouquinho e agora eu vou fritar e vou adicionar algumas batatas também. Então, vou colocar elas aqui na panela e depois eu mostro pra vocês como é que vai ficar. Coloquei aqui as coxinhas da asa e agora, gente, eu vou adicionar aqui essas batatas, tá? Elas estão cruas e eu coloquei elas aqui dentro pra pegar um pouco do tempero que eu tinha deixado as coxinhas marinando, certo? Vou colocar aqui, ó. Já já vou virar as coxinhas e aí eu vou tampar... Pra essas batatas cozinharem e as coxinhas também, né? Ficar douradinha por fora e cozinhadas por dentro. E o almoço de hoje está prontinho. Olha só, gente. Preparei aqui arroz, né? Como vocês viram aí. Refoguei uma couvezinha, ó. Maravilhosa, né? Aqui tá as coxinhas da asa, ó. Com batatas. As batatas estão bem macias já, tá? E aqui a fava, né, que é o nosso prato principal, e manga, tá, para complementar, né? Então esse é o nosso almoço de hoje, e agora vamos almoçar, né? Hora de agradecer a Deus, né, para que nunca falte o nosso alimento diário em nossa mesa. E é isso, gente, coloquei arroz, fava, couve refogada, batatinha e coxinha da asa. Acabamos de almoçar, e aí eu já aproveitei, lavei toda a louça, coloquei ali no escorredor, né, pra escorrer, limpei o fogão, aí agora eu vou passar a vassoura na casa, mas antes eu vou mostrar pra vocês o que o esposo trouxe lá da cidade, né, que eu tinha comprado, que eu falei pra vocês, porque senão eu acabo fazendo uma coisa ou outra e acabo esquecendo. Foram duas encomendas, tá? Essa daqui, lá da Shein, só que essa daqui, gente, é da minha mãe, tá? Então não vou abrir. E aí tô esperando as minhas chegarem pra aí sim abrir e mostrar pra vocês. Mas a outra foi essa daqui que eu tava esperando, ó. Na verdade eu comprei em um dia, no outro dia já tinha chegado, certo? E aí eu tava muito precisando de uma bolsa grande, tá? Desse tamanho aqui, mais ou menos. E aqui, gente, na minha região, bolsas assim, são bem caras, né? Aí eu fui pesquisar pela internet, achei esse kit aqui com 5 bolsas por R$157. E aí eu comprei, achei que valeu super a pena, tá? Porque eu amei as bolsas, o material é muito bom. Aí vem essa daqui, olha que lindeza, minha gente, olha isso. O tamanho dessa é muito bom. E aí todas delas vêm com a alça aqui na transversal, tá? Aí primeiro tem essa, depois tem essa necessaire aqui, ó. Todas com forro vermelho. Tem essa carteira, que o tamanho dela é ótimo. E ela é muito bem dividida também, olha só. Vários compartimentos, super bem dividida, tá vendo, ó? E aí, a que eu mais amei mesmo foi essa daqui. Ela é muito linda mesmo, ó.
E aí o forro dela é vermelho. A única coisa mais fraquinha que elas têm é o forro, tá? Que é de TNT. Mas mesmo assim, gente, ó, tem zíper, tem outro bolsinho aqui. Tanto essa aqui, que é média, né? Quanto essa grande aqui, que era a que eu queria, tá, gente? Eu não sou fã de bolsa. Ó, tem esse bolsinho aqui, tem zíper também. Tem esse outro zíper aqui pra fechar, né? Eu não sou muito fã de bolsa, né? Vocês já sabem. E as que eu tenho, a maioria foi que eu ganhei e são pequenas. São mais ou menos desse tamanho aqui, ó. As que eu tenho, né? Tem uma só que é um pouquinho maior. E aí, eu queria uma bolsa maior pra viajar. Né, que coubesse uma muda de roupa, um sapato, alguma coisa assim, tá? Que não fosse uma mala, né? E aí eu fui para comprar essa daqui e pesquisei por aqui, um pouquinho cara, né? Porque por aqui geralmente é 100, cento e pouco. Então, por 150 eu comprei essas aqui todas, tá, gente? Então eu tenho mala agora até umas horas, né? Bolsas, digamos assim. E aí eu não tinha bolsa grande porque eu não saía, não viajava e tudo mais, né? Então eu sou do pensamento assim, se eu não viajo, e não vou usar, então não tem por que eu comprar. Só que agora, né, como estamos saindo mais e tal, e como eu vou viajar amanhã, aí eu fui lá e comprei essa daqui, que eu vou usar essa e essa, né, que é o suficiente. E é isso, aí no final eu vou usar tudo, porque a necessaire, né, que eu vou colocar as coisas e a carteira que eu vou trocar os meus documentos daquela verdinha para colocar nessa daqui para ir com tudo combinando, né? Então foi isso, gente, essas foram as minhas comprinhas de hoje. E agora eu vou guardar tudo porque depois eu vou ter que organizar o que eu vou levar ainda, né? E chegamos ao fim de mais um vídeo aqui no canal. Muito obrigada por assistir, obrigada pela companhia. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado aí do vídeo de hoje, tá, minha gente? E aí eu vou ter que encerrar por aqui, porque eu preciso editar esse vídeo, salvar, colocar para carregar lá no YouTube, tá? Porque hoje à noite meus pais vêm pra cá. E aí a gente vai ter que conversar umas coisas e tal. E amanhã, gente, eu preciso muito vlogar meu dia de amanhã pra vocês. Porque eu tenho certeza que vocês vão gostar muito, tá? E mais do que nunca, vocês vão ter a certeza de que vocês fazem parte de cada conquista na minha vida, tá? Então aguardem, porque amanhã será um dia lindo, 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 tá certo? Então é isso, fiquem com Deus, um abraço na família, se cuidem e até o próximo vídeo, se Deus quiser!